Outra associação importante aí com bruxismo é o uso de alguns remédios, algumas medicações, principalmente os antidepressivos, alguns antidepressivos. Então, se você está tomando aí um antidepressivo e percebe que começou a ter mais bruxismo, você precisa conversar com o seu médico. E eu friso aqui a importância de você não parar a medicação, hipótese alguma que seu médico deu, por conta dessa informação que eu estou te dando, ok? Compartilha com ele, chega lá com o seu médico e fala, olha, depois que você me medicou, parece que eu comecei a apertar mais os dentes. Procura um dentista capacitado nessa área para também estar conversando, tá ok? Mas fica a dica aí, não pare a medicação sem avisar seu médico. Assim também, não se automedique sem uma supervisão profissional.